Olá amigos, estamos aqui para mais um vídeo. Vamos falar aqui da Lookbox, tá ok? Você vai entrar com seu e-mail. Certo? Aqui você vai colocar aqui o seu país, né? Caso Brasil. Vai botar o seu telefone, uma senha. Aí você vai puxar isso aqui, tá ok? E plim, cadastrar. Eu acho que esse vem e-mail, tá? E você confirma se ele vem e-mail. Você vai ganhar aqui, ó, 100 look. 100 look. Ok, aí vai vir para seu e-mail, pá. Aqui você vai fazer o login normalmente, ó. Sem, tá vendo aí, ó? Sem look. Aí aqui fica o teu carteira. Airdrop, caso curtir aqui, ó, convidar amigos, aqui, ó, cada amigo convite que você convidou um look. Eu vou deixar aqui o KuCoin. KuCoin também você vai ter que fazer essas tarefinhas aqui, né? Ó, siga o Twitter oficial KuCoin e retweet este tweet promocional. Aqui, ó. Pum. Clica, segue e retweeta. Tá? Aqui, ó, nome, foto associada à conta do Google. Aí tu vai clicar e vai dar permissão a eles, tá? Aqui, clique da permissão. Seu nome, que você usa aí pra tá bagunça aí nas salas. Sua conta de e-mail, né, que você criou o KuCoin aqui, pra sua conta do Twitter, tá ok? Ó, para facilitar a aprovação, preencha sua conta de KuCoin correta real, sua conta de Twitter, e aqui é para você recarregar a tua captura de tela, tá, do retweet que você fez. Bom, tu faz isso aqui e aí vai capturar a tela, né? E pega, salvou lá a pasta lá, você clica aqui, vai ter um negócio que você clicar, vai cair lá na pasta, você pega, clica, bota aqui, tá bom? Não tem mistério não. E envia seu KuCoin. KuCoin. Temos também o anatomia aqui. Esse anatomia eu nem sei se eu vou conseguir registrar de novo, mas eu vou dar uma explicação para vocês mais ou menos, tá? Vai ter várias linhas, tipo, e como tá aqui, ó, para você colocar. Primeiramente, eu vou deixar o link, tu vai entrar com Telegram, tá? Aí parece que tem o Twitter, seu e-mail, aí vem a MyEtWallet, tá
Tá ok? E por último, é seu e-mail. Troças é uma coisa assim. Tá bom? Então. E o Twitter deles, no, na hora do Twitter, você pega tanto o Telegram como o Twitter. O Telegram tu fala alguma coisinha. E o Twitter, você tuita só, tuita. Tá ok? O tweet dele, tu tuita. Deixa eu ver aqui. Aqui não vai dar pra entrar. Mas é isso. Você tuita ele. O tweet dele. Pega. Tu vai se inscrever ali, né? Tu vai tá mostrando que nem tá aqui, ó. Então, alguma coisa falando que você tem que fazer. Então, você vai pegar na hora de botar o teu nome do Twitter. Você vai. Antes, você tuita. Tuita o que eles pedirem, né? É bem simples, não tem muito. Tem muito mistério, não. Ok, pessoal? Pessoal, todos que têm uma força aí pro canal, tá ok? Agradeço. Fui.